Exatamente do bairro Santo Antônio, na Avenida Santo Antônio, um dos bairros mais antigos da cidade de Vitória, onde hoje, nessa terça-feira, um ônibus foi incendiado, atrapalhando todo o trânsito, colocando as pessoas em situação de risco. A cidade de Vitória, hoje, nessa terça-feira, está sendo atacada pelo crime organizado. Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal. Meu nome é Giovanni Braga. Diretamente como da cidade de Vitória, bairro Santo Antônio, como já foi dito, essa é uma das avenidas mais importantes da capital, que liga toda a Zona Sul, bairro São Pedro, Estrelinha. E hoje, nessa terça-feira, como já foi dito, ela foi atacada, interrompida por um incêndio num coletivo que segue a linha bairro São Pedro. Vamos tentar conversar aqui com um morador, que ele não quer aparecer, com receio, e eu quero que ele fale um pouco sobre essa tua experiência, sobre esse trauma hoje. Giovanni, então, Santo Antônio nunca viveu isso que tem vivido nos últimos meses. Isso é importante destacar. E penso que tem alguma questão importante da segurança pública para rever do que tem acontecido na região, porque queimar ônibus, assassinato à tarde, na Avenida Central, assalto a ônibus. Então você tem um outro movimento que a região não está acostumada e que está conectada com alguma coisa que está acontecendo na cidade. Então é com muita preocupação que a gente vê esse movimento. Você mora aqui há quanto tempo em Santo Antônio? Desde que nasci, 45 anos. Você é universitário? Eu sou professor, já formado. É, professor universitário? Também. Como é que está a universidade? Você falou que a universidade também está sofrendo algum tipo de ataque. A saída agora da universidade, a presença da polícia era de maior força do que normalmente. É isso que eu vi. E no caminho da universidade para cá, vi vários movimentos da polícia identificando que as forças policiais estão nas ruas. Então isso indica que algo sério está acontecendo na cidade. Agora você não me aconselha a seguir até na Basílica? Eu penso que nesse momento não. Você pode até caminhar, mas eu acho que em função de tudo que está acontecendo, há uma cautela nesse momento e nesse dia de hoje, a noite é importante. Ok, eu agradeço a você, compartilhe nossos vídeos. É o Giovanni Braga TV. Depois eu te passo o telefone, um cartãozinho para você se inscrever. Okay, obrigado. Passar um cartãozinho para você. Como foi dito, nós não sabemos, eu tenho medo de seguir e sofrer algum tipo de ameaça, porque existem olheiros nesse exato momento que impede que qualquer pessoa possa fazer vídeo. Eu estou com um tripé elevado, um celular mais caro, então foi aconselhado que eu não foi me aconselharam a não seguir mais. Lembrando que aqui na frente tem uma escola municipal, eu vou tentar me aproximar para mostrar para vocês a situação do ônibus. Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal. Meu nome é Giovanni Braga. Vamos tentar seguir até lá embaixo para mostrar como é que está a situação do ônibus. Se retirar o ônibus ou não. Você que está chegando agora, nós estamos no bairro Santo Antônio, vamos tentar mostrar o ônibus incendiado. A população está com muito medo nesse exato momento.
acompanhe nossos vídeos. Meu nome é Giovanni Braga, diretamente do bairro Santo Antônio, onde um ônibus foi atingido nessa terça-feira. Segundo informações, toda a cidade está sendo atacada nessa terça-feira. A barreira para mostrar para vocês a situação do local. A escola Alberto de Almeida me parece que está tendo aula normalmente e as pessoas estão saindo. Obviamente teve aula ou saíram mais cedo, enfim, são aproximadamente 17h35. Se eles foram liberados mais cedo ou se não tiveram aula, enfim, a gente precisa saber com maiores detalhes. Presença da Excelsa, que está restabelecendo a energia elétrica aqui. Vamos tentar mostrar rapidinho a situação do ônibus. E aí, Tó? Vamos tentar sair para mostrar a situação do incêndio. Nós estamos aqui na Basílica de Santo Antônio, onde o ônibus foi incendiado. Estão recuperando a fiação que foi retirada com incêndio. E a gente tem que ser rápido aqui, porque existem olheiros impedindo que a gente possa fazer o nosso trabalho. Como foi dito, compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal diretamente da Avenida Santo Antônio. No início da gravação eu falei da importância dessa via aqui que liga toda a zona sul, bairro São Pedro, Estrelinha. E quando se engarrafa, quando se proíbe o direito de ir e vir do capixaba, do morador do bairro Santo Antônio, que é um dos bairros mais antigos da Grande Vitória, cria um caos generalizado. Eu vou ter que sair, alguém está olhando de forma ameaçadora pra gente. E melhor sair daqui rápido, antes que a gente sofra algum tipo de represária. Estão tentando resolver o problema da energia aqui. E os moradores estão apavorados. Com o incêndio. E ainda tem focos de chama por aqui. Compartilhe nossos vídeos aí, gente. Eu vou sair.
Porque quem está trabalhando por aqui não sofre nenhum tipo de ameaça. Mas a gente que está com tripé, com microfone, a gente fica sob tensão, sob ameaça. Porque eles acham que a gente está fazendo algum tipo de denúncia, apresentando nomes, mas nosso objetivo não é esse. Nosso objetivo é apenas mostrar o caos instalado na Avenida Santo Antônio, no bairro Santo Antônio, que é uma surpresa. O bairro Santo Antônio, ele não tem um histórico de violência, ele não está no mapa do crime. No entanto, esse ano é o segundo ônibus que foi incendiado aqui na Avenida Santo Antônio. O crime organizado está realmente se organizando. Quer dar entrevista? Realmente organizado. Vai lá, cuidado. Realmente está falando com os vizinhos, com os amigos que estão apavorados. As pessoas não querem falar, que ficam assustadas. Mas enfim, o crime organizado realmente está organizado, como já foi dito. E toda a Grande Vitória está sob vigilância. Algumas faculdades, como a FAESA, nós vamos daqui a pouco lá na frente fazer um vídeo e mostrar para vocês que ela também fechou as portas, liberando seus profissionais com medo do ataque. Lembrando que esse ataque não vai ser o primeiro nem o último. Toda a Grande Vitória será atacada durante essa semana, de acordo com informações sigilosas. A cidade de Vitória sofrerá outros ataques durante a semana, então fique atento, tome cuidado com a violência que está instalada no estado do Espírito Santo. Nós estamos sendo vítimas de um crime organizado, consolidado, algo audacioso, que está disposto a lutar pelo seu espaço e pelo tráfico de drogas em todo o estado do Espírito Santo. Então eu pergunto para vocês, esses bandidos saem do Rio de Janeiro e invadem a cidade de Vitória? Ou não? Da onde vêm esses criminosos? Compartilhe nossos vídeos, se inscreva no canal. Meu nome é Giovanni Braga. Até mais. Obrigado. As pessoas estão apavoradas nessa terça-feira. Quero mostrar novamente a audácia em frente ao ponto turístico mais caro, ou do ponto turístico mais conhecido, desculpa, em frente ao ponto turístico mais conhecido do estado do Espírito Santo, a Basílica do Santuário. Uma tragédia dessa acontece aqui. O motorista está traumatizado, as pessoas que estavam no Transcol também estão traumatizadas, saíram todos correndo, foram vítimas de um trauma incalculável. Um abraço, compartilhe nossos vídeos, meu nome é Giovanni Braga.